Desse jeito, meu povo, paisagem da natureza, ó que top essas flores, é show, hein? Sou apaixonado pela natureza. É bom demais você ver essas flores assim, ó, que coisa maravilhosa, linda. É top, né? Ó, é assim então, meu povo. Isso é show. Além de ser natureza, é show. É bom demais você gravar assim, ó. Observar assim a natureza de pertinho, assim, as flores. Um cheirinho maravilhoso. É muito gratificante você gravar logo cedo assim, paisagem da natureza. Sejam todos bem-vindos. Para quem não conhece, sou o Tony Natureza.